Hoje nós vamos estudar a psicopedagogia institucional na escola inclusiva. E nós temos um grande desafio pela frente quando tratamos de inclusão. Até um tempo atrás, só se dedicava à educação especial aquele profissional que buscava uma formação específica para isso. Então, se eu estava me formando em professor e queria trabalhar com crianças portadoras de necessidades educacionais especiais, eu ia buscar um curso que me especializasse para isso. Mas nós estamos vivendo um momento muito singular no que diz respeito à inclusão. Por quê? Mesmo aqueles professores que não buscaram esse tipo de especialização e não demonstraram desejo na sua formação de se dedicar a essas crianças, estão recebendo os alunos especiais em sala de aula. Isso está acontecendo porque existe uma política nacional de promover a inclusão. E para a gente entender o que é essa política nacional de promoção da inclusão, entender também o que vem a ser inclusão, é preciso passar por vários conceitos antes de chegarmos até esse ponto. Primeiramente, vamos entender que a inclusão, ela não é só referente aos alunos portadores de necessidades educacionais especiais. No Brasil, nós temos muitos grupos excluídos, os negros, os desempregados, em alguns momentos a mulher. A exclusão, ela pode acontecer com qualquer segmento da sociedade, em qualquer faixa etária. Mas como a fatia da educação é a que nos cabe, nós vamos então tratar da inclusão na dimensão educacional. Dentro da educação, nós vamos também encontrar um grupo que pode se dizer que é excluído, que é o grupo de alunos que não tem nenhuma característica de deficiência, mas, na verdade, ele está ali em sala de aula e não consegue aprender. Nós podemos dizer também que a escola pode e deve promover a inclusão desses alunos. No que diz respeito àqueles alunos que possuem algum tipo de deficiência, vamos também definir o que é um aluno deficiente e o que é um aluno portador de necessidades educacionais especiais. A sociedade vem procurando, ao longo dos tempos, termos que não ofendam, que não humilhem essa pessoa que tem uma característica diferente, mas, na verdade, isso não faz muita diferença nas práticas pedagógicas. O termo que a gente utiliza pouco importa. O que vai fazer diferença de fato é a postura que a gente adota frente a essas crianças e frente à aprendizagem delas. Portanto, nós vamos encontrar uma definição que vale a pena insistir e vale a pena pontuar aqui. O portador de deficiência é aquele que tem uma característica permanente, quer dizer, quem é cego vai ser cego até o final de sua vida, se não há nenhuma chance de uma cirurgia, nenhuma colocação de prótese que resolva o problema. Então, ele é cego e a sua condição é essa até o final de sua vida. É uma condição permanente. Da mesma forma, quem é autista, quem é deficiente mental, quem é surdo e a colocação de prótese não resolve o seu problema, ele tem uma condição que é permanente. O portador de necessidades educacionais especiais pode ter uma condição permanente ou temporária. Por exemplo, nós podemos ter um aluno que é portador de hemofilia. E por ser hemofílico, ele precisa ficar algumas vezes internado, longe da escola, 2, 3 meses longe dos bancos escolares. E por isso ele precisa que a escola vá até o leito. É comum ter hospitais infantis hoje que tem um pedagogo, um psicopedagogo, que faz esse trabalho pedagógico com a criança no leito, para que ela não se distancie tanto do ambiente escolar. Nesse caso, esse aluno, apesar de não ter nenhuma deficiência, ele tem um problema de saúde, ele é um portador de necessidades educacionais especiais, porque naquele momento ele está precisando de uma atenção diferenciada. Portanto, nós podemos brincar com as palavras e dizer que todo deficiente é portador de necessidades educacionais especiais. Mas nem todo portador de necessidades educacionais especiais é deficiente. E é claro que o nosso trabalho na escola vai fazer uma grande diferença para essas crianças, tanto as que pertencem
ao grupo dos deficientes, quanto aqueles que pertencem ao grupo dos portadores de necessidades educacionais especiais. Nós vamos encontrar ao longo da história alguns movimentos a favor da inclusão. Não foi sempre assim, nós vamos ver no decorrer da aula de hoje. Mas nós podemos pontuar de positivo, em termos de documentos, a Declaração Universal dos Direitos Humanos como o primeiro grande documento a favor da inclusão. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, que surge em 1948, ela não é um documento específico de educação especial, mas é um documento que vai abrir portas para esse trabalho. Por quê? Ela vai dizer que todos somos iguais, que nós temos os mesmos direitos, dentre outras questões tão bem colocadas nesse documento. Ela ressalta o direito à educação, o direito à saúde, o direito à cidadania. E educação também é uma forma de exercício da sua cidadania. Então, na Declaração Universal dos Direitos Humanos, nós temos ali um referencial teórico e prático para o nosso trabalho em educação, quando se fala em igualdade, em promoção de oportunidades iguais e quando se qualifica da forma mais positiva possível o que é o ser humano. O objetivo da educação especial, seja inclusiva ou em salas especiais, é derrubar as barreiras que impedem a aprendizagem de acontecer. E é claro que por trás disso existe uma concepção do deficiente e do portador de necessidades educacionais especiais. Por quê? Eu penso que essas crianças têm uma condição de aprender e por isso eu promovo a inclusão e por isso eu promovo a educação delas. Até então, o tratamento das crianças especiais eram puramente terapêuticos, clínicos, porque a educação não tinha lugar, já que a atenção era muito mais para a sua deficiência, para a sua ineficiência e não para as suas potencialidades. Mas com a teoria de Vygotsky, nós ressaltamos a importância da inclusão porque ele traz o conceito de plasticidade cerebral. O cérebro pode se desenvolver a partir da intervenção pedagógica. Então, isso também pode acontecer com aqueles alunos que são especiais e que têm alguma característica de deficiência, que têm alguma necessidade especial para o processo de aprendizagem. A educação inclusiva, ela deve ser vista como um avanço na sociedade e não como um problema a mais na vida do professor. Promover a inclusão é o direito do aluno deficiente, é um direito do aluno portador de necessidades educacionais especiais. E para que a inclusão aconteça de fato, é necessário estabelecer alguns critérios que nós vamos comentar durante a nossa aula. A inclusão, ela é bastante positiva quando bem feita, quando é feita de maneira responsável, para os alunos especiais e também para os alunos normais que aprendem a ser bem mais tolerantes, a respeitar as diferenças. Se nós observarmos nas nossas classes de alunos normais, eles possuem diferenças na sua forma de aprender também. Nem todos os alunos aprendem multiplicação, aprendem língua portuguesa no mesmo momento, na hora que o professor ensina. Existe uma variação no tempo de aprendizagem, existe uma variação na forma de aprender. E por que será que os alunos especiais não podem estar dentro desse grupo? É necessário, sem dúvida, promover a inclusão, não só na escola, mas em toda a sociedade, porque muitas vezes a escola abre as suas portas, recebe o aluno, ele passa boa parte da sua vida no período de escolarização, mas quando sai da escola não consegue um emprego por conta das suas condições físicas, sensoriais, mentais. E, na verdade, o movimento de inclusão ainda tem muito a crescer, porque não é só a escola quem tem que promover. Mas toda a sociedade deve se comprometer com essa nova ordem social, que é um movimento mundial e não só no nosso país. Nós saímos de um movimento de segregação, que vamos repassar a história daqui a pouquinho, para depois um movimento de integração e inclusão. Portanto, a escola deve optar integração ou inclusão. O que significa um e o que significa outro? Vejamos. A segregação é muito clara, é colocar esse aluno fora da escola.
Não queremos o aluno com características especiais dentro da escola regular. Para ele deve existir uma escola própria ou ele nem precisa ir à escola. A clínica dá conta dele, a terapia é que deve ser o caminho do seu desenvolvimento. Depois, nós avançamos um pouquinho mais na história do Brasil na educação especial e vimos um movimento de integração. O que seria a integração? A escola oferece a vaga, o aluno especial é matriculado, mas a escola não faz sequer uma alteração no seu cotidiano escolar para receber esse aluno e para oportunizar as suas aprendizagens. Quer dizer, eu ofereço a vaga, ele está na sala de aula, mas ele vai fazer as mesmas provas, os mesmos testes, ele vai passar pela aprendizagem dos mesmos conteúdos acadêmicos, a aula de educação física não vai sofrer nenhuma alteração, não há também nenhuma mudança arquitetônica, se a escola tem escadas, ela vai continuar com escadas, mesmo que esse aluno seja um cadeirante, quer dizer, faça uso da cadeira de rodas. E o que aconteceu com o movimento da integração? Não preciso dizer que foi um fracasso total. Se eu recebo esse aluno, mas não me adapto a ele, não adapto a escola a esse aluno, é possível, há grande possibilidade que ele não acompanhe o desenvolver da escola. Muitas vezes ele tem uma deficiência mental que impede, não que ele aprenda, mas que ele aprenda naquele ritmo que vem sendo proposto pela escola, naquele tempo que é proposto pela escola. Se eu não faço nenhum tipo de adaptação desse porte, ele não vai aprender. Ele vai responder muito mal às avaliações e, consequentemente, vai ficar reprovado. O que que aconteceu com esse movimento de integração? Os alunos passaram anos e anos dentro da escola e ainda passam em algumas regiões do Brasil sem nenhum desenvolvimento. Com a desculpa, muitas vezes, de políticas governamentais ou mesmo de escolas, de que ele teve um ganho quando ele pôde conviver socialmente com os alunos normais. A inclusão, ou melhor, a educação dessas crianças não pode, não deve se resumir à convivência social. Para conviver socialmente, não precisa da escola. Tem a sua comunidade, os vizinhos, os parentes, o curso de natação, o curso de artesanato, não precisa da escola. A nossa finalidade de educador da escola é promover aprendizagem e desenvolvimento. Então, se o aluno passa 8, 7 anos dentro de uma escola pseudo-inclusiva, integradora, mas sem desenvolvimento, sem aprendizagem, nós não cumprimos o nosso papel. E o que seria o movimento da inclusão? Na inclusão, a escola recebe o aluno, abre a vaga para ele e faz todas as adaptações necessárias para receber esse aluno e promover a sua aprendizagem com qualidade. O enfoque é na potencialidade do aluno. Eu faço adaptação arquitetônica. Se eu vou receber um cadeirante, eu construo uma rampa. Quando um elevador não é possível, eu coloco uma rampa ou eu desço a turma daquele aluno para o andar térreo para que ele tenha condição de estudar ali. Eu faço adaptações nas avaliações, no planejamento, no sistema de ensino e isso nós vamos ver passo a passo daqui a pouquinho quando nós estudarmos o que são as adaptações curriculares. Quer dizer, no movimento de inclusão, eu me preocupo principalmente com a aprendizagem desse sujeito e eu faço modificações nos espaços e modificações nas atitudes para realmente receber esse aluno de uma forma inclusiva. Inclusão é o redimensionamento de estruturas físicas da escola, de atitudes, de percepções dos educadores, de adaptações curriculares, entre outros. Vamos ver o que pensam alguns pais de crianças normais que têm experiências ou pretendem ter com seus filhos nas escolas e o que que eles pensam a respeito de ter o seu filho estudando com uma criança especial. Eu acho normal e acho legal se pudesse colocá-los na mesma sala, né? Para não haver diferença. Nós somos todos iguais, né? Eu acho normal. Muito bom, desde que a professora tivesse um controle na classe. Uhum. Aprenderiam a ser mais humildes e mais humanitários, né? Acho que ficaria complicado para as crianças com a síndrome, né?
Porque elas vão tentar acompanhar as crianças que não têm essa deficiência. Com certeza, ia saber conviver com outras crianças iguais a ela. Isso ajuda não só na educação deles, no desenvolvimento deles, como também de todos, né? Porque eu acho que tanto para eles, para os especiais, como para os outros, né? Porque são todos crianças. Eu acho que para um acompanhar o outro seria um pouco difícil, né? Eu acho que é uma troca de experiências, de as nossas crianças, né, entre aspas, normais, elas teriam um aprendizado e para as outras faria bem. Nós observamos que as opiniões sobre ter o seu filho convivendo com um aluno especial na escola é a mais diversa possível. Cada um pensa de uma forma e ainda há muito preconceito a esse respeito. Preconceito imaginando que o seu filho vai imitar o comportamento de um deficiente, que a deficiência pode trazer algum comprometimento na educação e na saúde do filho normal. Então, sem dúvida nenhuma, ainda há muito que avançar. As condições para uma inclusão de qualidade. A inclusão de qualidade requer uma mudança de percepção dentro da escola, mas também dentro das famílias. Quer dizer, eu preciso promover uma série de adaptações para promover a inclusão de qualidade. Mas eu preciso iniciar pelas percepções e pelas atitudes. Primeiramente, é necessário que o professor tenha vontade de incluir um aluno, que ele tenha vontade de receber esse aluno com características diferenciadas. Segundo, é muito importante conversar com os alunos da sala de aula. Eles vão receber um colega que tem características especiais e muitas vezes eles vão precisar ajudar esse colega no dia a dia. E, por outro lado, precisamos também contar com os pais desses alunos normais que vão reforçar esses comportamentos positivos em casa e vão também entender, colaborar com a percepção de seus filhos. Esses pais precisam estar abertos porque, quando uma criança é excluída da escola por conta de suas condições físicas, sensoriais ou mentais, não é só a criança que está excluída, mas os pais das crianças especiais também vivem todo um processo de exclusão social. É uma história de bater em muitas portas e encontrar essas portas fechadas. Existe a ausência de tratamentos específicos, dentistas, por exemplo, que não se especializaram para atuar com essa criança, pediatras, escolas, é muito difícil conseguir vaga porque a sociedade brasileira ainda está caminhando lentamente em prol da inclusão. Então, os pais das crianças normais podem ajudar, podem colaborar com o processo de inclusão na medida em que eles aceitam esse tipo de atitude da escola e reforçam positivamente a posição da escola em casa com os seus filhos. Trocam experiências, percebendo que seus filhos vão crescer de uma maneira muito mais calorosa, muito mais compreensiva em relação às diferenças dos outros. Quando nós crescemos, nos tornamos adultos e vamos trabalhar, nós convivemos com as diferenças dos nossos colegas de trabalho o tempo inteiro. E quantas vezes a intolerância à diferença do outro é que é a causadora de grandes problemas que nós temos nos relacionamentos afetivos, nos relacionamentos profissionais e dentre outros. Portanto, uma das condições para a inclusão de qualidade é a preparação da família. A preparação da formação do professor, essa é indispensável e merece daqui a pouquinho um comentário à parte. A preparação da família, da criança que vai ser inserida, incluída, também é muito importante porque essas famílias, elas funcionam como coautores do processo de inclusão. Por exemplo, se eu recebo na escola uma criança de 5 anos que ainda usa fraldas e a escola faz todo um trabalho para tirar o uso dessa fralda e a família, quando chega em casa, faz o uso das mesmas fraldas, ela não está colaborando para o processo da inclusão do seu filho. Então, a família é um coautor do processo de desenvolvimento do filho na escola. A família, além disso, pode fornecer aos professores muitas informações que nós não temos a respeito da criança e que nós demoraríamos anos para ter, anos de observação, meses de convivência para ter a noção de um comportamento claro.
Por exemplo, olha, quando ele faz esse movimento é porque ele quer fazer uso do banheiro. Quando ele fala essa palavra é porque ele está com fome, quer o leite dele com chocolate. Enfim, dicas que a família podem dar, que a família pode dar ao professor e que vai favorecer também o processo de inclusão. As tendências recentes do sistema de ensino são integração e inclusão. Como nós vimos, há uma diferença muito grande entre esses dois posicionamentos e levar um aluno especial para dentro da escola não é um favor que nós fazemos a eles. Afinal de contas, o professor aprende muito quando tem um aluno diferente em sala de aula. É necessário, então, sair do processo de integração e caminhar em direção ao processo de inclusão. E nesse caso, nós temos o que eu chamaria de ampliação do regulamento da escola, que é a ampliação do regimento, da proposta pedagógica da escola. Se uma escola pretende ser inclusiva, ela tem que colocar esse dado nos seus documentos. Por quê? Nós vamos verificar daqui a pouquinho que para isso a escola vai fazer uma série de adaptações que esbarram nas posições legais do ambiente escolar, das políticas públicas, dos órgãos fiscalizadores. Então, tudo isso tem que estar muito amarradinho, até mesmo na documentação da escola. Uma outra característica da escola inclusiva é a qualificação dos professores constantemente. É uma queixa quase que nacional dos professores, e com toda a razão, que a inclusão chegou, bateu a sua porta e ele não estava preparado. Ele não conhecia as características daquele aluno, ele não sabe como ensinar esse aluno. E não vamos tirar a razão dos professores quando eles falam isso. Mas uma coisa é certa, ninguém vai começar a buscar soluções se não tiver antes o problema. Então, a partir do momento que eu tenho um aluno cadeirante, a partir do momento que eu tenho um aluno surdo, ou cego, ou deficiente mental, é que eu vou, com toda certeza, buscar um referencial teórico que me ajude. O problema chega e aí sim o ser humano vai buscar a solução. Isso é quase que uma postura comum dentre as pessoas. Então, vejamos que é necessário qualificar os professores sim, mas nunca nós estaremos totalmente qualificados, porque os desafios se renovam e os problemas na escola se renovam. A cada momento a gente tem uma situação inédita para resolver. Mas o que nós poderíamos chamar de uma qualificação adequada? Primeiramente, conhecer como esse aluno funciona. Ele é um deficiente mental? Então vamos ver quais são as características da deficiência mental. Como um deficiente mental se comporta de uma forma genérica? Como um deficiente auditivo, um surdo, se comporta de uma forma genérica. E a partir daí, sim, conhecendo as suas características, eu posso promover aprendizagem sobre medida para ele. Então, ele tem características de deficiência mental, como é que um deficiente mental aprende? Não existem métodos muito específicos, especiais, destinados à deficiência mental, por exemplo. Nós vamos encontrar formas alternativas para os surdos, para os cegos, mas para deficiência mental nem tanto. Mas o que conta nesse momento é o professor receber uma qualificação que lhe permita fazer uma série de adaptações de estratégias de ensino, de tempo, de maneiras de ensinar. Mas o principal dessa qualificação é a crença de que o aluno tem potencialidade. Os cursos de formação e especialização do professor. Dificilmente nós encontraremos no mercado um curso de especialização para deficiência mental, que tem uma duração mais prolongada. Nós temos cursos mais abrangentes, pós-graduação em educação especial, pós-graduação em psicopedagogia, mas não que pegue uma deficiência especialmente, e sim fale sobre todas, prepare o professor para todas. E esses cursos que nós promovemos dentro do nosso espaço de trabalho, chamando alguém para falar sobre o tema, chamando um profissional de fora para promover uma oficina, ou o próprio grupo fazer o gerenciamento dessa formação continuada, pode ajudar bastante. A observação é um ponto-chave. Quem é esse meu aluno e o que ele precisa? Não é porque nós estudamos deficiência mental, ou autismo, ou a deficiência visual, que nós estaremos plenamente preparados para atuar com qualquer deficiente mental que chegue até nós.
Cada aluno é um aluno e o mesmo acontece com os alunos normais. A promoção da inclusão requer a mudança de postura e de olhar. Sair do campo da ineficiência para a eficiência. O deficiente, ele não é ineficiente. Ele tem características diferentes de pensar e de agir. E para isso, exige a necessidade da quebra de nossos paradigmas. Quebrar os nossos paradigmas é muito importante a fim de gerir uma educação de qualidade e inclusiva. Inclusão e segregação é, de fato, uma postura que a escola deve optar. Eu quero ser uma escola inclusiva ou eu quero ser uma escola segregadora? Inclusiva significa corresponder a toda possibilidade de aprendizagem, de promover a aprendizagem de todos os sujeitos que lá estão. E não um sujeito não ter oportunidade, não ter acesso ao conhecimento porque não enxerga ou porque não ouve. E sim, como é que eu posso promover a aprendizagem desse sujeito dentro desse quadro de deficiência que ele apresenta. O currículo na escola inclusiva pode ser adaptado todo o tempo. Nós temos o respaldo legal para isso nas diretrizes nacionais do MEC. Isso se chama adaptação curricular. O MEC nos respalda para fazer todas as adaptações que forem necessárias a fim de promover a aprendizagem da criança especial. Quer dizer, eu posso enxugar um programa de ensino para essa criança? Posso, sem dúvida. Eu posso tratar conteúdos com um nível de complexidade diferenciado, ampliando ou diminuindo a complexidade? Sem dúvida. E por que eu disse ampliando? Porque quando a gente pensa em deficiência, a gente pensa normalmente no que falta ao aluno. Mas nós podemos encontrar também aquele aluno que tem altas habilidades, o nome mais contemporâneo para superdotação. E ele já está muito além de sua turma. Ele tem que realizar as mesmas atividades? Não. Eu posso avançar com ele, porque às vezes ele tem condições cognitivas e não tem condições afetivas de ir para uma série posterior. E eu posso fazer esse tipo de adaptação. A escola também está respaldada para fazer a adaptação do tempo. Então, aquilo que eu vou ensinar para a minha turma de alunos normais em 2 semanas, eu posso levar 3, 4 semanas para um aluno que tem deficiência mental. E o MEC nos ampara também para isso. Adaptação de temporalidade, adaptação de avaliação, de conteúdo. Nós podemos aplicar um teste, uma prova diferenciada no caso do aluno especial? Podemos sim. As barreiras arquitetônicas na sociedade são muitas e as atitudinais também, mas as atitudinais são maiores. Nós vamos encontrar degraus no meio da cidade que é impossível passar, buracos que impedem um deficiente visual de transcorrer, de correr pela rua, de andar pela rua com segurança, mas as maiores barreiras que nós temos que impedem são de fato as atitudinais. A não aceitação do outro como diferente e o estabelecimento de um paradigma do que é normal e do que é diferente. As adaptações curriculares, elas podem ajudar a escola a quebrar esses paradigmas e a derrubar as barreiras atitudinais. Portanto, adaptações curriculares de metodologias, de recursos e de tecnologias se fazem muito importantes a fim de promover a aprendizagem de qualidade. Nós vamos ouvir agora um depoimento ainda sobre inclusão e sobre necessidades educacionais especiais. Eu passei 1000 situações difíceis, ao ponto até de eu chegar em praças dessas cidades, e quando as pessoas me viam chegar com ele pequenininho, com 2 anos, 2 anos e meio, as pessoas retirarem seus filhos das praças, de tal forma que não brincassem junto com meu filho especial, né? Que é o Alexander com síndrome de Down. Pois na questão educacional, também enfrentei várias dificuldades, como todas as mães brasileiras, mas nós lutamos sempre muito pela inserção social, educacional e funcional. Enquanto está no jardim, no pré, vai tudo, 1000 maravilhas, né? A criança tem um ótimo desenvolvimento, mas quando chega na questão da alfabetização, a dificuldade é o professor. Deve perceber que ele tem que aprender
no concreto, mostrando coisas para ele. Por exemplo, matemática, ele tem que aprender, ele aprende enxergando. É o despreparo que a gente encontra na escola para receber a criança e inseri-la no ensino. A gente vê que as pessoas ainda estão despreparadas para aceitar ou para entender uma criança com síndrome de Down. Algumas, por falta de boa vontade, outras até por desconhecimento do que a síndrome realmente é e do que as crianças portadoras de síndrome de Down são capazes. Falta políticas de governo que possa preparar esse professor de uma maneira melhor. Eu não sei te dizer qual que é, mas que essa falha existe, ela existe e é gritante. Tem também o estigma, por exemplo, tem síndrome de Down, por isso que ela não aprende. E isso é um rótulo para a criança, e isso deveria ou tem que ser mudado, porque a criança com síndrome de Down, ela tem um potencial. A diversidade é imensa, cada aluno é um aluno, né? E eles deveriam ser ensinados, cada um na sua dificuldade. Nós não podemos nunca esquecer que os nossos filhos têm, sim, necessidades especiais. Vocês perceberam que ainda há muita dificuldade por parte dos pais para incluir os seus filhos na escola, e que a inaceitação ainda se faz muito presente quando há deficiência. Mas isso se explica pela forma como nós tratamos a inclusão ao longo do tempo, como nós vimos o deficiente desde o início da história. Na antiguidade, eles eram mortos, na Idade Moderna, eles eram queimados. Em Roma, por exemplo, as crianças eram usadas para pedir esmolas. Em Esparta, o próprio pai era obrigado a matar o seu filho quando ele nascia deficiente em praça pública para assegurar que esse deficiente não cresceria, não estaria entre a sociedade. Então, tudo isso que nós vivemos ao longo de nossa história ainda está presente nos nossos dias em forma de preconceito. E é muito importante derrubar de uma vez por todas esses preconceitos a fim de garantir que as crianças estejam na escola. Que as crianças especiais também tenham direito à educação. Vamos também pensar sobre os principais eventos e documentos que ajudaram muito o processo de inclusão que está acontecendo. Nós tivemos a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que é datada de 1948, não foi um documento específico, mas colaborou. A Conferência Mundial de Educação para Todos, em 1990, que também não foi um movimento específico para a educação especial. Mas se era um movimento de educação para todos, os alunos especiais também estão incluídos. E o mais importante deles é a Declaração de Salamanca, que é de 1994, e este sim é um documento específico para os alunos deficientes e portadores de necessidades educacionais especiais. Vejamos alguns trechos muito importantes dessa declaração. Inclusão e participação são essenciais à dignidade humana e ao gozo e exercício dos direitos humanos. No campo da educação, tal se reflete no desenvolvimento de estratégias que procuram proporcionar uma equalização genuína de oportunidades. A experiência em muitos países demonstra que a integração de crianças e jovens com necessidades educacionais especiais é mais eficazmente alcançada em escolas inclusivas que servem a todas as crianças de uma comunidade. Para a Declaração de Salamanca, educação é uma questão de exercício da cidadania e esse direito deve ser garantido a todas as crianças. Vamos agora às nossas dicas de estudo. Eu gostaria de sugerir a vocês a leitura da Declaração de Salamanca completa. Ela tem muito a nos ensinar e a fazer com que nós façamos uma verdadeira reflexão sobre o que é a inclusão e como deve ser a educação das crianças com necessidades educacionais especiais. Vale a pena fazer uma leitura completa. Foi um prazer estar com vocês.